Às vezes, tudo que a gente quer é um tênis sem mistério, sem excesso de material, mas sem ser necessariamente minimalista. O equilíbrio perfeito existe aqui com o DynaBlast 3 da ASICS. Fala pessoal, tudo bom? Eu sou o Saulo, da Keep Running, e hoje eu estou trazendo para vocês um tênis simples, confiável e que vai trazer algumas das melhores tecnologias da ASICS sem pesar no seu bolso. Mas antes, queria lembrar vocês de se inscreverem aqui no nosso canal do YouTube e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo da Keep Running. E como sempre, o link para checar o preço do tênis e comprar na nossa loja tá aqui na descrição. Mas vamos voltar aqui pro DynaBlast 3. Apesar desse amortecido e responsivo da família Blast não ser tão famoso como seu irmão mais velho, o Nova Blast, ele não deixa nada a desejar. Tem gente que fala por aí que ele é um modelo inferior, por ser um pouco mais em conta, mas eu não acho que é bem por aí não. O DynaBlast tem um pouco menos de material do que o Nova Blast, o que sim, deixa ele mais em conta, mas também faz dele um modelo mais sequinho. Então depende aí da sua preferência. A escolha tá mais relacionada com qual pegada de tênis você prefere. Se você quer algo um pouco mais parrudo e estruturado, dá uma olhadinha no Nova Blast. Mas se você gosta de uma pegada um pouco mais simples e seca, vai de DynaBlast. A esperta da ASICS, que não vai mexer em time que tá ganhando, não fez nenhuma super alteração em relação à versão anterior. Mas vamos analisar aqui com calma e por partes, começando pela entressola. O material nesse modelo é a Flight Foam Blast, que vai garantir um tênis mais responsivo, sem aquela batida secona. E muito pelo contrário, a gente tem um amortecimento confortável pra caramba, vai se expondo, que deixa um tênis com peso ali mais próximo de intermediário, absorvendo bastante impacto, só que sem abusar no peso. A sensação da corrida com essa espuma é o que chamam no inglês de bouncy, quando o corredor sente como se estivesse quicando entre a aterrissagem e a decolagem. Indo agora para o nosso solado, temos a borracha Ahar Plus, cobrindo todas as áreas de contato com o solo. Ela foi atualizada e agora está ainda mais resistente e com uma tração invejável. A geometria do solado é igualzinha do Nova Blast, que tem um pod no meio. E ele funciona como uma espécie de trampolim ali que comprime com a batida do pé no chão e expande na hora do toe-off. Por último, mas não menos importante, o cabedal. Ele agora está num knit bem macio, ainda super respirável, mas que também traz um a mais no conforto. Além disso, por ele ser um pouco menos elástico do que antes, temos mais estrutura e segurança na hora de segurar seu pé no lugar. Internamente, temos um acolchoado bem bacana, mas sem exageros, e a língua agora está lembrando mais dos modelos de alta performance da marca, mais fininha e com um ajuste bem confortável no peito do pé. E por fim, vamos falar de drop, peso e forma. Esse tênis tem uma pisada neutra e forma média, com um drop de 8mm e 254 gramas no tamanho 41 e 212 no 37. E lembrando que aqui no canal a gente costuma recomendar que você compre um tamanho maior do que o seu de uso casual, tanto para você não machucar e bater o dedo na frente do calçado, como para dar um espaço extra para o seu pé, que naturalmente dá uma inchada durante a corrida. Mas se você já está acostumado com os tênis da ASICS, vá no número que você acostuma com ela. Mas então, Saulo, para quem é e para que serve esse tênis? Esse é um tênis intermediário clássico. O excelente equilíbrio entre amortecimento e resposta faz dele um tênis super versátil para vários treinos diários, desde os mais rápidos e intensos aos ritmos mais tranquilos ou distâncias mais longas. Então, seja você um corredor experiente ou não, mais leve ou mais pesado, esse tênis vai te atender no seu dia a dia e, claro, nas suas provas também. Com algumas das melhores tecnologias do mercado, o excelente custo-benefício do DynaBlast 3 vai te surpreender. Tênis da ASICS e tudo que você precisar do mundo da corrida, você encontra só na Keep Running. Mas é isso aí, galera. Deixa aí seu joinha, comenta aqui embaixo se ficou alguma dúvida e não se esqueçam de dar uma olhada no nosso canal. Tem sempre muito conteúdo e produtos bacanas para você conhecer. Valeu e até a próxima.